Fala aí, galera, tudo beleza? Bem-vindo a mais um vídeo desse, então, galera, hoje eu tô jogando mais uma vez Granny Chapter 2. Agora a gente não vai escapar nem na porta e nem no barco, sim, a gente vai escapar de helicóptero. Então bora lá. Não, não. Vou testar não. Qualidade média, não. Vai colocar médio. Vamos começar. Essa é a respiração aqui do meu cachorro, gente. Dia 1. Espero que eu tô com o manual do helicóptero. Espero que o manual do helicóptero está em algum lugar do destino. Porque aqui não vai estar. Vai começar. Uma coisa ali. Nada aqui. Beleza, então vamos subir, então. Bora subir. Deixa eu sei qual tomar coisa aqui. Não encontrei. Também não. Será que tem uma coisa aqui? Não. Mesma coisa aqui, espero que siga. Helicóptero tudo. Beleza? Helicóptero tudo. Cadê? Dorlock. Deixa eu ver se aparece, ó. Não. Não é em cima, então. O manual do helicóptero pode abrir por isso aqui, né? Bote aqui. Bora, né? Não. Isso aqui? Não, isso aqui não. Só tem a carninha daquele bichinho feio. Só que eu tô com o helicóptero, ele... Encontrei uma coisa do helicóptero que é a chave do helicóptero. Então isso aqui que eu vou lá dentro. Bem pouquinho. Então, tchau. Aqui o manual. A gente pode encontrar uma Valdeira. Vou matar essa aqui, né, gente? Acho que eu vou tossir aqui na maioria aqui dos vídeos, tá bom? Acho que tem outra aqui muito frio aqui em São Paulo, né? Se você é da outra região, tá bom. Não vou falar mal de região de ninguém. Cadê as granadas? Granadas subiram. Orange. Onde está o orange? Esqueci onde está o orange. Pera aí, gente. Já achei, né, gente? Vamos lá, né? Achei a orange. Aqui foi bichinho. Bichinho feio. Aqui. Meu Deus. Mudou. Pau. Mudou. Pau. Não vou ficar chorando aqui. Não vou ficar aqui chorando na minha cabeça. É uma fralda isso aqui? Vou analisar um pouquinho disso. Tchau, joguinho. É muito bom te ver, mas... muito bom te ver. Não foi muito bom te magoar. Aqui que eu não sei. Aqui a gente sai voando. Nossa. Deixa eu ver, ó. Deixa eu contar uma coisa aqui.
Ai, meu Deus, agora eu tenho que subir lá em cima pra saber se tem uma coisa lá. Se o secret pode esteja lá. Secret key. Mas se não tiver, vai ser lugar. Caramba! Onde está isso? Secret key. Secret key, onde está? Uma gasolina aqui. Ô, caramba! Aí. Calma. Aí. Tem que ser muito melhor, porque eu tô ouvindo lá embaixo. Não vi nem embaixo se tem a secret key. Nem nessa porta. Não tem nessa porta. Bora lá. Glass fuse. Padlock. Só tem isso só. De normal. Não. Ai, meu Deus. Vai uma, duas e três. Vamos ver tudo aqui. Caramba. Aqui não encontrei nada. Caramba. É, né? Secret quinta aqui. Bora. Foi mal. Você primeiro, você vem aqui, ó. Primeiro você vem aqui. E depois é você, tá bom? Primeiro que tô aqui, né? Safe aqui. Sabe o que eu aqui, né? Vou faltar mais um. Ai, que um pouco de grana. Ai, meu Deus do céu, cara. Cadê o outro? Parece que eu vi o outro, mas não lembro de tá. Aqui, ó. Mas aí, gente. Mas, gente, aqui a gente tem que acertar um de mim. Aqui a gente tem que acertar um monte. Ó. Cadê? Aqui mesmo. Ah, errei. Sou muito ruim. Ai, caramba. Sai, caramba. Toma.
Beleza, calma aí. Bora. Vamos aqui. Meu Deus do céu. Isso aqui que tem que tomar cuidado. Agora tem que pegar o que aqui, ó. Tem uma coisa aqui. Ah, já sei, glass fuse. O glass fuse tá na porta. O glass fuse tá na porta. Cadê o glass fuse? O glass fuse tá aqui, ó. Senta, sobe. Eu não tô, cara. Corre. O que é isso? Vai. Glass fuse. Beleza, eu vou pegar a fita aqui, ó. Porque tem que ser um boas arroz, né? Vou pegar a fita. Bora lá, né? Ah, consegui passar. Beleza, deixa aqui. My gosh! Cadê isso? Ah, consegui. Agora só tem que precisar pegar a gasolina na chave. Pega a gasolina e a chave, tá vendo? Bora. Agora colocar a gasolina. A gasolina do carro. O carro não é nada menos que aqui a gasolina. Vai, deixa. Vai. Consegue aí. Vai. Aí, já conseguimos. Vai, só falta mais 3 minutos. Só mais 3 minutos pra pegar a chave. Peraí, Bora. Chegamos aqui. Ok, start. Aí, beleza. Subimos. Ai, tá subindo. Vamos. Tchau. Chegamos, não tem onde conseguimos chegar. Ai, espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Falou!